muito bem, estamos aqui com o comentarista esportivo conhecido com todo o Brasil como o rei do decreto. Ei, Leão. Isso aqui é o Alê, senhoras e senhores. Aê! Aê! Que momento, hein? Aliás, grande sucesso que ele faz. Sim. Boa. Na é TNT. TNT Esportes. TNT mudou, né? Esportes. Top. Agora mudou, né? Tá, tudo é, Disney, mudou. Tá um rolo, né? Não, o meu não é Disney, não. O meu é o único que não é Disney. Pelo que não é Disney. É. Não, é. Não, agora tá mudou. Mas é o Leão aqui, mano. Os caras estão mandando embora a gente pra caramba. Ah, eu tô sempre sendo mandado. Tá um inferno. Tá sempre. Você tomou uma... Você cancelamento. Tomou um cancelamento? Um anal? Um cancelamento. Ah, tomei. Então isso aí eu tomo, como eu tomo de azulzinho, eu tomo de cancelamento. Isso aí eu acordo e já tomo um pra... Mas pra primeiro, é pra ficar esperto. Dizer que é um prazer, é uma honra estar aqui com vocês, porque eu sou muito fã do programa. Principalmente assim, seu, Emiliano, que eu tenho não fala um, assim. Ele é. Ele já vai tirar. Já. Pra dar uma maciada. É, ele já vai dar. Se conhece. Quer ver? Ó, ele já vai... Ele é mesmo. Eu sou mesmo. Meu sonho é chegar pra você e falar, Emílio... Deixa eu te chamar de fisioterapeuta só pra você cuidar do meu dedão sem osso. Porque... É uma coisa mais romântica, assim. Dedão meu... sem osso. Bonito o dedão sem osso. Uma madeira de carne. Vou falar uma coisa pra você. Picolé depois do de Covid, brochou de um cê jeito. Você tá brincando? Depois, se fosse só depois, tá. Você pegou na peça, sei, do Covid? Cara. Não sei, diz que então um fica sem olfato, outro fica sem... E não volta, fica sem ereção. O Morgado volta. Pegou no rosto, né? Peguei, mas... lado, o meu... mas é uma honra mesmo. E o meu trabalho aqui no Pânico é tirar todo mundo do seio familiar pra colocar na teta da maldade, que é o... É isso aí. Que eu gosto é mais da coisa do Sem Limites, sabe aquele lá? Sim. Humor Sem Limites? Tá. Mas não tá dando, tá dando certo? Não tá dando. Mas a gente vai se divertindo um pouco, né? O Ale tá soltinho, muito... né, Ale? Tá voando, tá solteiro. Solto. É o momento que você tá voando. Tá voando, né, Ale? Ele é amigo de boleiro, liga pro Ronaldinho, os caras... Sai de balada com o Prior. Né? Como sabendo. É que tá a vida de solteirão eu não vou da falar... churrascaria? Eu vou falar a verdade que nesse peso aqui, né? Até o Morgado é um traidor do movimento, mas... Não, porque senão eu ia morrer se eu não perco peso, velho. Mas não, feliz, não. Nós sabemos o que é. Na churrascaria. Eu não vou falar o que é. Nós sabemos o que é. É, nós sabemos. Você não emagreceu, eu morro, velho. Nós sabemos o que é. Peraí, Leão, não vai. Eu não tô muito gostando muito de... Vai tirando, que com a cara eu abro. Começa a falar com o Padre. Fala que só não tem cheiro. Que ele chega pra mim, olha, Emílio, por favor, isso aí não fala. Aí, aí fica tirando. O cara tá fica tirando. Tá acumulado. Entendeu? Tá, o outro chamou de Rei Leão, você não fala nada. O que é o Gui? É o Nhonho agora? Brincando, pô. Aí você acha que eu tô falando sério? Te chamando de Leão? Mas você acha que eu tô errado? É meio de Mufasa. O cara, ele vem. O cara pulou do cavalo, beleza. Pulou do cavalo. Sorte do cavalo, né? Aí, não tem problema pular do cavalo. Não. Mas aí vem com as coisas e agora vem... A culpa do Lula ser solto é do Bolsonaro. Porra, ele faz sentido. Não gosta de política. Não, não é isso, não. É que ele tava falando e eu não prestei atenção em nada que ele tava falando. Só que ele é bonito demais. Ele fala bonito. Marinho é bonito. Mas bonito e inteligente. Só falta ser bem dotado. Rico. Mas é. Rico. Boludo. E inteligente, gente boa. Eu quero. Inteligente, gente boa. Eu não tô realmente solteiro, né? Porque por opção delas, né? Mas também tô um pouco enjoado de fazer amor, se é que você me entende. Porque o amor de verdade pra quem é solteiro dá muito trabalho. Por quê, mano? Porque você tem que ir ali, fazer um DJ, tem que voltar, dar a volta, entendeu? Fazer um DJ. Aí é mais pra quando você tá sem recurso financeiro, porque quem tem dinheiro faz churrasco. Reúne os amigos. Sim. Mais fácil. Bem mais divertido. Poxa, bem divertido, mais... você não tem... Tem hora pra acabar. E também e ainda não tá te preocupado. Ajuda depois a limpar tudo, né? Se a linguiça tá dura, se a linguiça... Fazer amor é pra quem tá desprovido financeiramente, que o Sammy me deu umas dicas. Sim. Boa. Sammy tem muito. Mas eu prefiro um churrasco, aquele churrasco bem feito, com uma gelada, falando besteira sem ser cancelado, porque tá difícil isso aí, viu? Sabe que recentemente eu fiz um jogo que foi assim, um jogo mais relevante assim, da minha pobre carreira de comentarista, né? Que foi a final da Liga dos Campeões, boa. Que reuniu o Neymar, né, o Paris Saint-Germain, contra o Bayern de Munique. E aí, o que acontece? Como eu experimentei ali uma audiência muito grande, que nem a do Pânico, assim, né? Sim, foi assustadora aquela audiência. Foi a maior audiência da história da TV fechada. O que eu falei pra mim? Porque às vezes eu discordo de mim, né? E outras vezes... Ué. Aí eu falei assim, eu vou fazer o seguinte, eu vou poupar o público de tantos absurdos que eu falo, porque é um público de massa, assim, que não tá acostumado com uma transmissão mais tradicional. Sim. Então eu vou ficar bonzinho, falar as coisas do jogo, que pra mim é mais fácil falar do jogo. Falar do jogo e tudo bem. Aí
fiz assim o primeiro tempo, tava mó orgulhoso de mim. Falei com alegria, que é como eu transmito ali, faço os comentários, né? Mas não falei nenhuma coisa... Nenhuma lateral, barbaridade. Lateral é. Cachumba, quando desce é um perigo. Isso. Que a turma que te segue espera isso. Isso, lógico, espera. Né? É lógico. Você falou, tá que nem pai de santo novo, errando passe. É, ou se não, o atacante Anderson vai pra cima da molecada. Fiquei na moralzinha. É boa essa. Dá pra usar o Molejão, PC Siqueira. O Molejão tá em alta. PC Siqueira. Atacante PC Siqueira é bom também. É, mas enfim. Mas enfim, daí eu falei, vou orgulhoso, acabou o primeiro tempo, né, audiência lá em cima. Daí eu mandei pro meu diretor lá, falou assim, ô diretor, Beisola chama. É, daí eu vejo, você viu como eu tô legalzão, né? Cortadinho. Pô, tô tipo um jornalistão, né? Aí ele falou, olha, você já deu uma olhada no Twitter? Aí eu não sou muito bom de Twitter, né? Que os caras são meio bravos, assim. É, meio num transa, coisa. E aí eu peguei, falei, não dei não, cara. Que tá? Falei, dá uma olhada lá. Aí tinha Liga dos Campeões, Neymar, jogo do Flamengo no horário, e eu tava em primeiro lugar no... Trending Topics. É, no negócio. Trending Topics. Trending Topics. Isso. Aí eu falei, ué, mas eu não falei nada no jogo. Antes de começar o jogo, ali naquele pré-jogo que você vai analisar os times e tal, eu falei que, jogando o jogo pra cima ainda, falei que, pô, que o Bayern era o melhor time do mundo e ia jogar com o Neymar, que estava o melhor do mundo, né? Eu não acho o Neymar o melhor do mundo, mas ele estava o melhor do mundo. Mas que o time do Bayern, pô, era muito difícil ser batido, que a torcida do Paris Saint-Germain tava mais preocupado que namorado da Anitta. Sim. Que é... Tava no auge que a Anitta tava se separando. Tava com o Gui Araújo ainda. É... E é verdade, a Anitta concorda com isso, ela dá risada disso pra caramba. O cara já namora já pensando que hora que ele vai... Né? Sim, que hora que ele vai tomar. Tem aí data, e né? E aí os caras me botaram em primeiro lugar no coisa, já vai pro UOL, gosta coisa do... Gosta. É. E aí, ah, foi lá no... O UOL te adora, Universa. Universa. É, adoro o Alê. No Castro. É. Universa. Tem uma foto do Alê na redação. Universa é maravilhoso. É a coisa mais legal que tem. Isso. É o Universo. É uma sessão. É incrível. Ele me mostra. É maravilhoso. Mas agora os canceladores... E aí? Não, pera lá, pera lá que a história tá boa. Mas aí, então, por isso que eu gosto de fazer churrasco, porque no churrasco, né, a não ser que tenha um cara que tá lá filmando, que não é teu amigo, né, é um garçom, mas você pode falar o que você quiser. Eu fui formado, dá pra ver pelo meu corpo, porque eu fui formado em educação física. Ah, sou jornalista, não tenho muita mãe. Por você. Foi mandado embora essa história ali. Da Ibraic, você sabe que ele foi mandado. Ele era o Alê, jogava futebol de salão, técnico, e ele era técnico ele lá da Ebraica de São Paulo. É, foi só meu... que aí ele resolveu rezar uma. O auge da minha carreira, porque eu fui treinador universitário. Uhum. Todo mundo que tá ligado no pânico, que jogou bola no universitário, foi meu atleta, porque eu fui treinador de todas as faculdades, durante 23 anos. E aí eu tive uma oportunidade, né, de ouro pra mim, que era. É, carteira assinada, que eu não tinha, tudo. E lá na Ebraica. Ah, viu? Falei, ó, os caras não pagavam o dinheiro. Não. Salário. Mas não. Eles não pagavam em dia, que era pouco dinheiro, mas era toda vez, vinha no dia lá. E aí eu falei, pô, vou aproveitar isso aqui, fazer um grande trabalho, profissionalismo, né? E aí eu falei com os caras e tal, não sei o que. Foi pra minha estreia. Como eu tava acostumado a dar pré-eleição em vários lugares, e muitos jogos no mesmo dia, eu tinha um padrãozinho ali. Falava do meu time, ó, vamos jogar assim. Falava do adversário, ó, esse é o bom, os caras fazem isso. Falava da raça, ó, vamos comer, vamos, time. Vamos comer a grama, vamos comer a raiz, aquela coisa toda. E aí, nessa hora da emoção, é obrigatório, quem jogou bola sabe, você rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, como se Deus fosse... Como se Deus fosse surdo. Sim. Quem, todo mundo sabe aqui, quem reza... Nós estamos assim aqui. Tem até um padre com os caras de equipar. Cara, quem reza mais alto ali, o vestiário grudado um do outro, sai ganhando o jogo de 1-0. Deus ouve mais ali, tá? Falou, tá com raça na reza. Beleza, aí eu falei, vamos lá, pessoal, que eu não sou. Os caras de equipar. Eu não percebi. Aí eu dei a mão a todo mundo, vamos lá, os caras, vamos lá. Pai nosso que estás no céu, santificado. Aí um olhou pra cara do outro, né? Não sabe. Aí eu fui, tava sozinho nessa. Parece que os caras não sabem a letra. Cara. Não sabem a letra. Aí eu peguei e falei que eu me liguei onde é que eu tava, né, cara? Mas eu não fui mandado embora nesse dia. Eu fui mandado embora 2 anos e meio depois, quando já tava meio atribulado com as atividades no comentarismo da ESPN, né? Antes de ser demitido, evidente.
E daí não tava muito, assim, presente na Hebraica. Entendi, né? Você deu gato. É, eu não tava conseguindo cumprir as coisadas da obrigação. Aí a gente foi para umas quartas de final. Contra o Juventus da Moca. Mas o time já tava meio ruim. Aí eu treinei o time pelo seguinte, que estrategista, né? Estratégia. Puxa. Falei assim, ó. Pô, como é melhor de dois jogos e o outro time é bem melhor que nós, nós vamos fazer o seguinte. Tem o negócio do saldo de gols, né? Você perde de três, você ganha de três e tal. Falei, ó, vamos deixar o placar próximo, mesmo que negativo, até os 5 minutos finais do segundo jogo. Porque senão a gente toma um gol no primeiro jogo, vai pra cima, toma 5 e acabou. E entrei na mente dos caras aqui. O treinador. Entra na mente. Ele vai no, na alma do jogador. Claro. E aí eles fizeram isso. Aí começou o jogo, os caras, pum, 1-0. Logo de cara. Aí os caras olharam pra mim, né? Os amigos do Zuckerman lá. Falei, tranquilitar. Tá tudo bem, placar próximo. Um cara de treinador, assim, de estrategista. Tranquilidade. Tranquilidade. Jogando de terra. Tranquilidade. É o Madrid, pô. Claro. Aí fizemos uma humilha. Placar próximo. Placar próximo. Uma cera, tranquilo. Aí daí empatamos milagrosamente 1-1, mas ali faltavam uns 10 minutos pra acabar o jogo, os caras 2-1. Aí os caras olharam pra mim e falaram, Nem falei mais, não gostei mais de espanhol, só fiz assim, ó. Calmou, tranquilo. Cara, esses 10 minutos foi o seguinte, os caras com a bola lá no campo deles e a gente com a marcação aqui no nosso campo. Dava pra fazer um acampamento no meio campo, ninguém fazia nada. Eu achei estranho, né? Todo mundo, aliás. Aí acabou o jogo 2-1 pros caras. Aí nós comemoramos mais que os caras. Os caras ganharam o jogo e nós comemoramos mais que os caras. Aí eu, com autoridade de bom treinador, né? Falei, ó, cumprimenta os caras e vai pro vestiário. Aí eles cumprimentaram, né? O jogador, eu também fui lá cumprimentar. E cumprimentei o treinador do Juventus com alguma desumildade, porque eu já era da TV, então é diferente. Você já tava em outro nível. E fora que cumprimenta com a cabeça. E dei um banho tático nele também, que ele nem percebeu. Aí ganhou, mas não percebeu. Cara. Daí eu dei a mão assim, meio sem olhar no olho, né? Falei, parabéns, Ronaldinho. Professor. Desdém. Parabéns, professor. Até terça-feira no jogo de volta. E já ia saindo, ele falou, olê, terça-feira jogo de volta? Falei, você não tá informado? Não tá. Não. Aí ele falou, não, você não foi na última reunião da federação, não, né? Puta só vida. Tem jogo de volta se o time com a pior campanha, no caso, o seu, ganhar o primeiro jogo, senão já tá eliminado. Aí eu falei assim, ô, professor, vamos fazer uma mistura. Aí ele cagou na minha cabeça, foi andando no que eu tô indo pro vestiário, aí que eu vi que o tamanho da tromba, porque os caras estavam comemorando. O judeu tava alucinado. No Avanaguila. Nossa, quebrava lâmpada, quebrava chuveiro. Aí o cara... Aí eu entrei no vestiário, né, cara? Falei assim... Ô, pessoal... Tinha que ser meio Roberto Justo. Preciso uma notícia. Tem uma notícia boa e outra ruim pra vocês. Os caras, ô, professor, cara, estrategista, vai falar, professor. Ô, para aí de quebrar as coisas. Os caras quebrando tudo. Os caras já tinham pedido rabi, precisava uma festa. Motoboy chegando, né? Aí ele falou, qual é a notícia boa, professor? Que ele não sabe a boa, que nós estamos na pegada agora. Que nós vamos... Falei, a boa é que pra mim foi a melhor partida da Hebraica no ano. Os caras quebraram mais 3 lâmpadas. 2 chuveiros. Professor, e a ruim? Eu falei, a ruim é que foi a última, né? Muito bom. Falando nisso, o Palmeiras acabou de tomar um gol, viu? Essa fera, Palmeiras tá perdendo. Perdendo? É. A lei sensitiva. Muito bem. Deixa eu fazer um break rapidinho. A Lê Oliveira tá aqui, vou passar muito o canal bom. Do YouTube dele, é a Lê Oliveira. Tem a loja virtual, é isso? Uma loja é a loja do mito.com.br, é tem as camisetas com as besteiras que com eu falo. Então entra lá. Frases geniais. A loja do mito.com.br, essa é uma. Essa aqui eu é uso boa. Photoshop líquido. Essa é boa. Loja virtual, a loja do mito.com.br e o YouTube é a Lê Oliveira. Entra lá, essa figuraça aqui, gente, muito boa, que tá conversando com a gente hoje aqui no Pânico. Volta já, já. Emílio, só uma correção, posição irregular não valeu. 0-0. É boa, dá notícia. Obrigado Led. Segue o jogo aqui. Não foi gol. Espera o VAR, pô. Tem que esperar o VAR. Fake news. Pode colocar lá o Universo. O juiz deu gol e depois deu gol. Muito bem, meus amores, de volta pela Panflix para você de todo o Brasil, pela nossa rede de rádio. São centenas de emissoras em todo o país.
Muito obrigado pela sua audiência. Hoje a Lê Oliveira está aqui com a gente. Nossa. Ele, que você sabe, comentarista esportivo conhecido como Rei do Decreto, está lá na TNT Esportes fazendo esse grande sucesso. E você, vendo o papo com ele, já percebe por que que algumas pessoas fazem sucesso na vida, por que que algumas pessoas elas são bem-sucedidas aquilo que faz, porque o cara faz com amor, e o cara tem uma capacidade, é autêntico, tem carisma e é um cara bom naquilo que faz. Engraçado, e quando você vê aquela pessoa que tem esse carisma, a gente sente isso, admiração. É isso mesmo. O que é admiração? É você ver um ser humano que está ali e falar, que ser humano bacana. E cara, é contagiante. Que com a Lê acontece isso com toda a audiência. Bom. Você vê um cara bacana e admira aquela pessoa por ser um ser humano igual a você. Pelo amor de Deus. Homenagem. Ó, isso... tive uma semereção agora. Isso é arquivo confidencial, bicho. É. Isso é o que as pessoas sentem quando estão vendo você, batendo esse papo, um cara legal. O Alê, ele tem o Instagram dele, que você pode seguir, Alê Oliveira. Sim. O YouTube, que é Alê Oliveira. E a loja virtual, que é a loja do mito.com.br. Você entra lá, tem as camisetas, tem os produtos dele. Zuzu, pois não. Pode... Eu, acompanhando você e com uma amizade íntima, jamais vou expor coisas. Tá, então sua... paga um show lá do Allianz Parque, lá que você falou. Gente, ainda não paguei. Mas não vou falar de carro riscado. Não, ele chegou, eu falei, tem um... Carro riscado não é bom. Ele não é bom. Carro riscado. Tirou o zap do nada, cara. Tirou o zap na primeira rodada. O Alê é o seguinte, o cara, meu, fui jantar com ele com a namorada nova, durou um mês, só no Instagram que o cara namora, pede em casa. Casamento e já era, mas tudo bem que é passado, você tá solteiro. Isso você é um cara que tem o carisma, como o Emílio falou, e as marcas te abraçaram. Uma delas foi uma de peruca, que eu queria que você contasse. Como tá assim? Tá cabeludo. O Alê fez merchandising pra peruca. Não é, o cara fica tão bravo quando eu falo isso, mas não tem jeito, porque, na verdade, eles falam que deram uma nutelada na peruca, é prótese capilar. Tá. Ah, sim. Tá. Não, o cara, você não viu o outro que veio aqui, falou que peruca é mulher, homem é prótese. Mas Peruca. Não, prótese é peniana. Só que por exemplo, o Mauro Peruca Betting, ele usa... A peruca dele é do Elton John. Dele é bonita. Ele é escovado todo dia pela manhã. O Mauro Betting é a peruca do Elton John. Como assim, mano? Peruca do Elton John? É lógico, o Elton John usa peruca. É nada. É lógico. Putz, né? Só que o peruca custa 40, sim, 50 mil dólares. E outra, ele botou quando ele nasceu, então ninguém percebe. Claro. Pô, teve prêmio da... É não, não é, essa aqui já tá normal. Parece um pega-vareta. Ele já ganhou prêmio da... Ganhou todos os prêmios de melhor comentarista e a peruca ficou em segundo, tá ligado? Porque quando ele não pode ir, pancada, velho. Ele só joga peruca. Pega o segundo lugar. Ele vai... Tem joga jogo no SBT e tem jogo lá no Esporte Interativo. A peruca faz um e isso. E aí, só que eu fui numa ação lá do... A mulher me chamou no Instagram, falou, vamos fazer uma ação, tal, não sei o que, prótese que você é meio desprovido, né, de coisa. Aí eu falei, vou aí ver qual que é. Daí a mulher falou, tem tanto dinheiro. Dinheiro eu vou. Pô, né, um cachezinho bom. Claro. E eu fiz até de preservativo e pro Detran, e eu não tenho carta e não encapo o boneco. E eu... Olha lá, isso aí, ó. Aí o que aconteceu? Eu fui lá e falei assim, tem que raspar o miolo, nosso querido saudoso Rodrigo Rodrigues, grande, meu eterno gente parceiro. Boa, né? Muito, muito. Gente fina. Aí eu fui lá e falei assim, como é que é o sistema aí? Você tem que raspar o resto que você tem no meio, e aí com uma cola o cara põe um cabelo parecido com o seu. Isso. Falei, quanto tempo passa? Um mês. Falei, beleza, daqui um mês cresce isso aqui. Eu peguei meu dinheiro, botei no bolso, tira a chinchila, que eu chamava carinhosamente de chinchila, né? E vou embora. Aí, beleza. Passou 15 dias, 20 dias, um mês e não cresceu nenhum. Nada. Parecendo o Rude lá. Isso é uma bosta. Isso é uma bosta. Olha o cabelo dele. Era uma boina. Isso é merchan? Isso é uma boina, velho. É um cabelo do... Não, isso não pode ser merchan. Parece um chapelém. Parece um bolo. E era esquisito, cara. Primeira vez que eu fui... Eu jogo o Fat Vôlei, né? Que é uma modalidade pra categoria sub-rinoceronte. Aí eu fui no Fat Vôlei e fui tomar banho a primeira vez com a chinchila, né? Aí eu entrei no chuveiro assim, entrei debaixo do chuveiro. Aí eu falei assim, acabou a água. Aí saía assim, velho. Aí voltou a água. Aí botava a cabeça e acabou a água. Porque aquilo lá era um capacete. Sim. Você não sente a água. Não sente mas a água. Mas você sente necessidade de ter cabelo? Se quiser, eu tenho um esquema bom, doutor João. O esquema João. Do bordão. Mogi Guaçu. Não, mostra aí, ó.
Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó lá. É, cabelo mesmo. Caraca, tá bom. Não, não. Eu sinto necessidade de fazer ação. O dinheiro. Ele quer o cachê. Só que aí que aconteceu. Não, mas esse bem não vendeu nada, bicho. Não sei se vendeu. Uma merda. Principalmente pelo final dele. Assim. Não, isso é ruim. É um case. Olha, tá bonito. O Rudy Landucci, velho. É o Sacha Pelém, pô. Aí que aconteceu? Deu 3 meses e eu não conseguia tirar essa chinchila do meu corpo. Não sai. Porque, não, sai até. Você tem que fazer a manutenção. Só que não crescia o cabelo. Sai a pele junto. Claro. Aí não crescia. Eu falei, e agora? Fiquei refém da chinchila. Aí chegou um dia que... Um belo dia que eu tinha que ir na manutenção. E não fui. Porque você tem que lavar, tem que botar a cola de novo. Isso. Aí, tipo, não vou na manutenção. Fui no Fat Volley. Acordei no dia seguinte, que a cola já tava meio saindo, a chinchila tava do lado avesso. Putz. E era justo na sexta-feira que eu fazia o decreto ao vivo na televisão. Uhum. Meu, eu cheguei lá, era ainda o saudoso Rodrigo que apresentava, eu cheguei lá com a chinchila assim, né, cara, e não tinha muito o que fazer. Aí eu tive que fazer o programa. Cabeceou pra caramba. Porra, meu, mas o Instagram deu não sei quantos mil comentários. Só chinchila. Aí eu falei, pô, e agora? O que eu vou fazer? Aí no último bloco eu cheguei pro Rodrigo, sem o diretor perceber, sem ninguém saber. Falei, Rodrigo, quando for acabar o programa, você puxa a chinchila e ela vai sair na tua mão e a gente encerra o programa com a captura da chinchila. Entendi. Muito bom. Meu, não deu outra, cara. Você foi render o bloco. É, ele foi gol e... Fez assim, ó, a gente volta na segunda-feira e fez assim e puxou e saiu a chinchila na mão dele, cara. Olha lá, foi esse dia aí. E o mais engraçado é que o Mauro tava do meu lado, o Mauro Peruca Cabete, e ele sai correndo achando que ia ser a dele também. Mas, ô, Ale, falando da sua carreira, eu queria fazer um paralelo, que tem você como comentarista que a galera gosta pra caramba. Eu gosto muito do Rica Peroni também, do Ademir Quintino, maravilhoso. Do Saboso Santos. E você acha que essa linguagem que vocês têm, mas que é uma linguagem da internet, que é uma linguagem mais de zoeira, que combina com o futebol, você acha que isso que traz pra vocês esse sucesso que vocês têm, que vocês não são aqueles comentaristas, não, porque exatamente, vocês são um cara mais da resenha, você acha que isso fez parte do teu sucesso? Eu acho que tá com barulho de... Caiu um pivô aqui. É, tá mastigando um dente. Caiu o pivô? Caiu o dente. Uma bala que eu mordi. O Wagner Montes. Eu acho que aproxima, né? O cara se sente identificado, que como se fosse um representante dele ali falando, né? Com um microfone, tendo a oportunidade principalmente de conversar de futebol. Porque o que me irrita, eu não vejo muito programa de esporte, não. É o cara querer ensinar futebol pros outros. Muitos deles só viram a bola na vitrine, nunca viram a bola. E quer ensinar futebol para quem tá assistindo. E eu acho que não é esse o caminho. Eu acho legal conversar de futebol, brincar de futebol. E com uma linguagem que é o que linguagem todo mundo fala. Né, porque os caras falam umas coisas que nem o jogador fala, nem o treinador fala. Muito menos o torcedor. E aí, só para dizer que sabe que entende de futebol, eu acho que não é por aí. Então, para mim, eu não tenho a pretensão de ensinar futebol. Eu gosto de conversar de futebol e também, assim, não me levar muito a sério, né? Me zoar, que foi um jeito que eu arrumei pra continuar vivo, porque eu posso falar, teoricamente, eu posso falar de gordo, porque eu tô falando de mim. Posso falar semi-gay, né? Que é uma nova modalidade. Posso falar de feio. O que é um semi-gay? É só quando bebe, é que agora eu tô... Tem muitos assim, muito. Né? Dá a coceira. É o bêbado manja-rola. E posso falar de feio. Posso falar dessas lugar coisas. Lugar de fala. Careca. Se bem que outro dia eu fui acusado de gordofobia. Ah, não, você tá zoando. Sério? Juro. Mas na hashtag? Na verdade, é sempre tem um site aí que gosta de falar um pouco de mim. Qual o universo? Ale gordofóbico. Mas aí eu acho estranho, né, cara? Por quê? O que você falou? Ah, porque eu tava numa transmissão de futsal, cara, que eu voltei a fazer futsal num site pra... Porque eu sou oriundo do futsal, como atleta e comentarista, né? Então eu quis devolver um pouco, né? Muito que a modalidade me deu, falando do futsal e tal. Só que eu tava um pouco despreparado, né, Parou? E aí o que aconteceu? Eu tava fazendo um jogo, né? Do Marreco Futsal. E aí a câmera tava passeando pelo banco de reservas. E aí tinha um goleiro. Juca Baleia. Terceiro goleiro, cara. Juca Baleia. E ele. Lembra do Juca Baleia? Lembro do Juca. Mas esse era um pouco maior que o Juca. Putz. Aí o narrador. Barros, aí eu olhei e falei, ué, caramba, cara.
Parecia aqueles balão de propaganda, sabe? Zé Pelé. Aí ele falou assim, aí tá o goleiro tal, terceiro goleiro, tá um pouco acima do peso. Eu falei, opa. Tá um pouco acima do peso do hipopótamo. É da categoria submamute. E comecei e não parava mais. Pra ele entrar no ginásio, todo mundo tinha que sair. Eu falei, ele é da minha categoria. Mas é que hoje em dia os caras não gostam. Não gosta, não acha. Os caras choram. É? Não, mas é submamute, é uma boa categoria. Submamute é boa essa categoria. Mas eu frisei que era a mesma categoria que eu atuo. Claro. Não, mas daí vai já. Já é imperdoável. Mas teoricamente eu me zoo pra justamente tentar continuar vivo, né? Mas tá difícil. Sim. E os decretos? Se a gente não zoar da gente mesmo, cara, acabou. Imagina se a gente vai levar a nossa vida na seriedade do universo. Pelo amor de Deus. Tá maluco. E você tá acompanhando o Big Brother? Você é um cara que entraria lá, ainda mais vendo essas figuras que estão hoje lá, tipo o Fiuk, que está em desconstrução. Você se colocaria em desconstrução também, Ali? Cara, eu depende muito do meu momento profissional, né? Se eu tiver desesperado, assim, eu acho que... E assim, eu tenho uma vantagem que eu não tenho muito a perder. Eu já perdi praticamente... Mas você é mais fazenda, né? Mas é mais fazenda. Na Baia 2, junto com o cavalo e com... Sérgio Malandro. Chamem o Ale. Mas você sabe, Ale, isso é uma vantagem. Você sabe que eu tava pensando outro dia nisso. Do quê? Eu tava pensando, eu falei assim... O que eu tenho perdido? O que eu posso perder pra esses filha da puta ficar me cancelando? Eu já não tenho muita porque coisa. Tem uns caras que pedem show, outro pede patrocínio, outro pede emprego. A menina lá, Carol Conká, que perdeu tudo. Faca. Não sabe perdeu se tudo. Mas falou diz apartamento de luxo. Mas como perdeu? O quê? Não tem como pagar. O que vai perder? Vamos liso lá. Marinho, tem uma pergunta. E, Ale, e os famosos decretos? Tem até os decretos personalizados. Como é que surgiu a ideia e foi um divisor de águas na tua carreira? Eu acho que porque eu tava numa emissora que é muito tradicional, assim, né? Que era a ESPN era muito reta, assim, né? Muito correta, assim, muito quadrada, vamos supor assim. Preto, branco. Extrema esquerda. E aí eu comecei a ganhar um pouquinho de espaço muito timidamente, porque eu comecei a fazer o futsal lá. Fiz o futsal durante 8 anos. E com a administração do José Trajano, né, que era o antigo diretor, não podia ir jogador, não podia quem fosse não fosse jornalista. Ele era ali, fazia o bagulho do jeito dele, né? Chatão. E eu não... Fala a verdade, chatão pra caralho. Ele é história. Então, o Zé é um cara legal. É um cara legal pra sentar, tomar um negócio. Já tomei um negócio. Pão de resenha. Agora, como chefe... Chato. Puta que paróquia. Ele que me contratou ali pra fazer o futsal. Não, mas trabalhar como chefe. Ele não me dava muita oportunidade. Não, como chefe. E o Juca? E o Juca que foi? Na verdade, ele eu acho que foi o primeiro cancelamento que eu tomei na vida, foi dele. É mesmo? Porque, tipo assim, é pra Copa do Brasil, vamos supor. Ele me deu uma chance de ir pra Copa do Brasil. Aí, o cara fazia link com o João Canalha, né? Que apresentava o programa do meio-dia. Aí entrava o PVC, sei lá, de Minas. Aí, PVC, como é que vai ser o jogo hoje? Ele falou, em 1872, o Atlético Galo... Mas vai ser um grande jogo. Não sei o quê, pro Cavalo Branco, e falava dos números e coisava. Aí entrava o outro comentarista, Mauro Coisa. Aí o Mauro falava assim, que aqui tá tudo ruim, a política ruim, não sei o quê ruim. E aí entrava eu. Aí, pela primeira vez que eu entrei, eu já entrei com um chapéu de sertanejo... E com coco na mão. O Márcio Canuto. Tipo, Deus. Aí os caras tomaram um susto. Mas eu passei de fase, né? Tipo, fui pra semana que vem. Mário, né? Aí eu fui pra Florianópolis. Aí entrei com um óculos escuro, com uma prancha de surf. Falei pra me chamar de Teco Padaratsky. Aí ele já não gostou muito, mas passei de fase. Aí eu fui pra um sertão, não sei da onde lá, que nem lembro. Que na verdade eu não fui, né? Porque... Falei assim pra produtora, eu nunca falava nada pra produtora pra ela não ser mandada embora. Se desse algum problema, só sobrar pra mim. Só que nesse caso, eu precisava da produtora. Falei, vou entrar em cima de um jegue. Porque nunca ninguém entrou. O cara falou, fala aí como é que vai ser o jogo. É bonito. Não li, né? É muito bom. Aí eu falei assim, vou entrar em cima de um jegue. Daí a produtora imediatamente pegou o telefone e falou, ô Zé... Ele quer entrar em cima de um jegue. Caralho. Cara, esse homem ficou maluco. Eu nem fui viajar. Então ele dava umas... Era pra pré-produzir a matéria. Teve uma vez que o programa era, assim, só jornalista conceituado, né? Cara fera, assim.
E tava o João, o Lúcio de Castro, o Mauro César, todo mundo. E o Lúcio tinha acabado de voltar de férias de Cuba. E aí o programa foi todo falando de Cuba, da política e coisa. Cara, eu não vou, só Cuba Livre, a única coisa que eu... Aí eu desci, né, meio que assim, resignado, né, tipo, falei, puta, acho que não foi, não tava muito no meu assunto, que era, no caso, era um programa de esporte. Aí ele desceu e falou assim... Ah, você não tem a menor condição, só sabe falar de futebol. Você tá fora do programa. Putz, é uma vida. Muito bem. Mas aí ele deixou o cargo de diretor e aí entrou um outro diretor que começou a me dar espaço. E aí o decreto surgiu meio que naturalmente, que eu tenho essa coisa de tomar uma, de quebrar, de ir pro samba e tal. Eu comecei a falar... Linguagem da galera, o pessoal, né, começou a reproduzir e tal, e foi ganhando corpo. E aí hoje tá esse sucesso que ninguém deixa eu fazer em lugar nenhum. Não, uma loucura. Boa. Muito bem, queria agradecer a presença do Ale aqui. Papo muito bom. Daria pra gente ficar... Muito feliz de ter aqui. Daria pra gente... Essa fera aí. Uma cervejinha. Esse aí, mano. Ó, vou passar o Instagram do Ale. Ele tá lá na TNT. Com o... Transmitindo, né? Com as transmissões. É. Como é que tá o Palmeiras aí? Já empatando. YouTube, 45 do segundo tempo. O canal do Ale. Canal do Ale é um sucesso. É sucesso. Tem entrevista. Muita entrevista sensacional. Ele tem amizade com o jogador, com toda a turma vai lá. Vale a pena. Terça-feira entrevistei a Vivi Fernandes, a Núbia Oliver e o Boleta. Oh, que turma boa, né? Boleta. Né? Todo dia entrevisto ele. Porque ele tá com o tempo um pouco ocioso. Ele tá. Vou começar a falar aqui que depois nós vamos fazer. Não, eu e a Lena vai pros chuteiros aí, bonitinho, velho. Mas bonitinhos. Não, boleta é gente fina. É, mas ó, então entra lá no canal do Alê. Quando sai o vídeo? Terça-feira? Todo sábado sai uma entrevista nova e contando com a participação de todo mundo, que eu tô sempre pedindo convidados inéditos e importantes. Eu gravo no bar, né? Se você quiser que a turma chore, é previsão do Santos. Não. Isso é meio engraçado pra cacete. É. Ó, deixa eu passar aqui. Ó, então o canal dele no Instagram, Ale Oliveira, o YouTube, Ale Oliveira, e a loja virtual, onde você pode entrar lá, ó, tem um monte de produtos lá, lojadomito.com.br. Ale, muito obrigado, cara. Eu que agradeço, pela sua presença. É um sonho participar aqui. Fico muito feliz mesmo. Desculpa as besteiras, né? Aqui eu tô em casa. Vai chorar, Fiuk. E o... O Zuckerman me incentiva a falar besteira. Desculpa, homem branco. O que você acha do Fiuk? Menino bom. Não sei, o Fábio Júnior deve estar né? Chateado. Porque chorando no banho. Ele é um dos grandes matadores da nossa época. É verdade. E aí touro de ouro. O Fábio, cara. O orgulho da nação. Os bagos de ouro. É, o Fábio. Touro reprodutor. O Fábio tem umas que não dá pra contar. Arnaldo Sacomani foi produtor. Essa aí, lindação. Tutinha. Já teve, empresa, já tinha. Não, empresa Tutinha. Mas pode, o Fábio é raiz. Mas ele é. O Fábio, eu fiquei emocionado. Mas toma o uísque no estúdio, lembra, meu? O cara vem com cantinho. Fuma aqui. O cara fuma o estúdio. Mas o Fiuk também é... Raiz, ele é raiz. Ah, raiz. Raíssa. Ah, eu acho. Não, eu acho que ele tá no... Entendeu? No game. Tá em dúvida. Ele tá no Todes. No jogo do Universo. Ele tá no jogo do Universo, mas pá, ó... É, lógico. Ele não vai lá pegar, mas se botar na mão dele, ele não larga nunca. É isso? Vocês estão menosprezando. O Fiuk. Eu acho que ele tá. Fez por onde, né? A gente conhece um monte assim. Porra, Azul. Pode, o Ale ia ser bom no Big Brother. Ia ser o bom mesmo. Duas vodkas que ele ia beijar na boca o cara lá. Não, mais que o Lu. É maravilhoso. Não é? Eu vou fazer um break. Deixa eu fazer um break rapidinho. Na sequência. Samidana. Aí sim. O homem que acerta tudo irá dizer qual é Samidigel. A melhor cidade sensitivo. Do Brasil Samidigel. Para se ver. Não é sensitivo, não. Samidigel. É a sensatez. É a voz da sensatez. Não, eu vou cortar o cabelo e passar uma pomada. Tá legal, cara. Daqui a pouquinho a gente volta. Qual é a melhor cidade do Brasil para se viver? Você sabe? Eu não. No próximo bloco aqui na Jovem Pan. Ale, obrigado, hein, meu velho. Eu que agradeço. Valeu. Vai lá, Timaya.